diferença de casais. Meng está pintando a unha do aprendiz de Coringa. Já Edgar e Colette. Colette está usando a cabeça do Edgar como mesa e ele está pintando a própria unha. E ela diz: Edgar, eis que estou pensando talvez devesse inventar novos métodos de perseguir os Brawlings. Eu simplesmente não gosto de como um pequeno robô faz essa tarefa melhor do que eu. Se referindo ao novo Brawling. Aprendiz de Coringa diz para a Louca do Autógrafo: Legal, o autógrafo dela é muito maneiro, né? Louca do Autógrafo fala: Eu coletei a mente. Aprendiz de Coringa diz assustado: Você quer dizer que coletou o autógrafo, certo? Colette dá um olhar, parece que não. Colette sai arrastando Aprendiz de Coringa pelo chapéu para pegar para sua coleção. E ele só grita: Mandy, me ajuda! Mandy só diz para ele: Não deixe ela pegar o seu chapéu. Vemos que Colette pegou o chapéu dele e foi embora. E ele diz: Oh! E Mandy só diz: Idiota! Uma voz sinistra diz: Uau, que confusão aqui. Achei uma loja interessante. Será que ela foi roubada? Os seres humanos sempre gostam de fazer essas coisas esquisitas. A voz sinistra diz: Aqui está uma alma deliciosa. Alguém diz: Alma? Eu? A voz sinistra diz: Uou, você tem muito buraco de bala. Não está sentindo dor? A voz diz: Eu levei um tiro. Ligue para 911 para mim. A voz sinistra diz: Bem, você já está morto. É que sua alma ainda não partiu. A voz diz: O quê? Eu já estou? Não! Quando sua consciência começar a dormir, eu irei pegar a sua alma. Então vemos que é Trix e ela fala: Mas eu não me importo de conversar com você durante um tempo. A voz da alma então diz: Então você é um ceifador? Qual o seu nome? Trix diz: Bem, eu sou apenas um devil comum. Outros me chamam de eu colecionador. Por que você foi atacado? A voz diz: Eu tinha uma dívida, então eles vieram cobrar. Trix diz: Muitas vezes as pessoas se preocupam só com o dinheiro. Já conheci várias pessoas como você. A alma delas tem o mesmo gosto. A voz diz: Já que você é um devil comedor, você pode salvar uma alma humana como a minha? Você parece estar cansada da atual situação. Espero trabalhar com você. Tipo, fazer um acordo. Parece que os humanos não são ignorantes sobre nós. Você me surpreende. A voz da alma diz: Eu sou administrador de uma loja de lembrancinhas e presentes. Eu sou o melhor em observar e entender o que os clientes gostam. Trix diz: Eu fiquei interessado em você. Diga-me o que eu posso fazer e eu posso considerar. Ela continuou: Eu amo fazer coisas divertidas. Ele fez então a proposta: Em vez de colecionar almas chatas, que tal colecionar produtos específicos de certos humanos? Então Griff diz: Então fizemos um acordo. Trix me deu uma segunda vida. Minha alma pertencerá a ela após a morte. Mas ela também manterá segura. Eu dei a ela o nome de Colette. E o status de viver no meio do mundo humano. A vida cotidiana é cheia de caos. Mas o que poderia ser pior do que fazer um pacto com a Trix? Aqui vemos o nascimento de Colette. E quem comanda quem? Trix ou Griffin? E chegou e perguntou: Ei, Edgar, a Colette está aqui? Então Edgar e Colette olhou surpresa para ela. O bebê disse: Olha, que ótimo. Você já saiu do trabalho. Venha comigo. Então ela disse: Bebi, para onde nós vamos? Eu nem sabia que você vinha. E Bi respondeu: Eu fui incumbida de buscá-los. Colette disse: Não estamos indo para algo como uma base secreta, estamos. MZ disse: Ei, finalmente, estou esperando vocês por muito tempo. Colette gritou: MZ! MZ: Olá. Colette disse: Ei, MZ, por que estou aqui? Isso significa que foi você que me convidou? Ok, olhe para cima. Então Colette olha. Então, elas estão em frente ao Shopping Center. Então as duas vão arrastando Colette. E Bibi diz: Vá com calma, Colette. Ela não vai machucar você. E MZ diz: Eu não posso ignorar uma garota que não tem nenhuma roupa para ir em uma festa. Colette grita: Mas eu não tenho nenhuma festa para ir. Amy diz: Mas haverá um certo convite mais tarde. Ela diz: Ah, realmente, obrigado. Mas deixe-me voltar para a loja de lembrancinhas. Não! Edgar, me ajude! Eu não desejo ir ao shopping. Então Colette consegue se libertar e sobe numa coluna muito alta. Então MZ diz: Uou, Bibi! Nunca pensei que ela ia resistir tanto. Bibi diz: Meu palpite estava certo. Ela não gosta de comprar roupa. MZ e Bibi conversam. Talvez devíamos dizer a ela que o convite é da Pipe. Enquanto isso, Colette sente algo estranho na coluna. MZ mostra um convite da Pipe. E ela diz: A data ainda não foi confirmada. Mas ela pediu para perguntar se todos estarão vivos. Acho que você não vai querer ir de uniforme, vai. Enquanto Colette vai descendo da coluna, Colette conseguiu derrubar a coluna sobre as duas. E Colette disse: Se pudermos ir para o Gachapon mais tarde, eu não me importo de estar com você. Então elas dizem: Ei, Colette, é claro que fazer compras é para se divertir.
Você pode ir onde quiser depois de comprar a roupa. Colette diz, sério? Colette continuou. E depois de comprar roupas, posso ir na papelaria, loja de brinquedos ou brincar no gachapão? Elas dizem, por que não? Então elas disseram junto. Ei, vamos lá conquistar o vestiário. Vamos, vamos, vamos. E Edgar ficou sem saber o que fazer, pois ele não tem a chave para trancar. Mandy arrumou um centro de serviço e disse para Anita. Nós precisamos ajudar as crianças perdidas, então. Nita vai salvar você. Nita! Não! Nita resolveu tirar seu chapéu. Sandy viu ela e diz: eu amo você. Depois de um certo tempo, ela encontrou Bonnie. E Bonnie diz: seu rosto me faz ficar doente. Por favor, põe o seu chapéu. Ela diz: sério? Então ela voltou a colocar seu chapéu. Mr. Mime estava tomando seu cafezinho, então. Controle mental. Edgar. Ahu! Colette! Eu amo você. Eu desejo que você se afunde na Willow. Oh, não, não, não. Se afunde no pântano do amor comigo. Edgar em sua mente. Sobre o que eu estou falando? Eu não estou normal. Colette diz. Eu não sei o que está acontecendo, mas... Tô feliz. Eu também te amo. Então eles vão entrando no pântano. E Colette diz. Eu não quero que meu diário se molhe. Edgar diz. Sim, eu entendo. Então quando Edgar se liberta do controle mental, ele sai correndo e gritando atrás da Willow. Colette então transforma-se em Trick e prepara o seu ataque de coração. Don't run away. Eu amo todos vocês. Willow diz. Ah, deixe-me sozinho. I'm gonna catch you. MZ, Colette, Willow estavam no restaurante fazendo uma pequena refeição. Quando Colette pegou um pedaço de carne diferente, Willow olhou para ela de forma estranha e perguntou: o que é isso? MZ disse para ela: ah, garoto, isso se chama camobolo. É como um tipo de bolo de peixe. É super delicioso. Veja aqui no meu celular. Willow fez uma cara e estava pensando: devo ter cuidado com a Colette, ou ela pode me fazer de bolo de peixe. Colette está ajudando Mandy na loja. Então ela se lambuza de chocolate e diz para Mandy: qual é o próximo passo? Mandy diz para ela: você pode evitar de sorrir assim? Colette ignora ela e só continua lambendo o chocolate. Mandy só diz: ah, não importa. Fake Coringa está atrasado para o trabalho, então ele decide entrar pela janela. Então ele tira o sapato. Quando ele entra pela janela e pula, ele cai bem descalço no Lego que Bonnie e Nita estavam brincando. Ele está sentindo muita dor e ele diz: tem crianças aqui, não grite, continue sorrindo. Aprendiz de Coringa chegou para Emo revoltado e diz: Edgar, olha minhas unhas. Ele contando vantagens sobre Edgar diz: minha maravilhosa Mandy me deu uma nova manicure maravilhosa. Você deveria ter visto como ela ficou envergonhada na minha frente quando pintava as minhas unhas. Temos uma imagem de Mandy dizendo: não foi isso que aconteceu, não. Só que Edgar faz uma cara e começa a olhar para suas unhas. E Chester diz: ei, Edgar, você está me ouvindo? Então Edgar começa a lembrar o que aconteceu com o seu esmalte que estava vazio. Colette diz para ele: Edgar, sem querer eu derramei o seu esmalte no meu álbum de recorte. Então eu resolvi fazer mais uma página sobre você. Só que ela derramou de propósito. No álbum de recorte está escrito: não distraia ele enquanto ele estiver pintando as suas unhas. Objeto favorito: tinta. Em outra lembrança, Edgar começa a lembrar que ele está pintando a sua unha sozinha e Colette está usando ele de escuro e ela diz: ei, Edgar, eu estou pensando. Talvez eu deveria inventar outros métodos mais radicais de perseguir os Brawlers. Eu não gosto de como um pequeno robô pode fazer essa tarefa melhor do que eu. Então Edgar tem uma outra lembrança também de quando ele estava pintando as suas unhas e Colette diz: ei, Edgar, pare de pintar suas unhas. Eu também quero fazer minhas próprias coisas. Então vá me substituir no caixa. Em outra lembrança, Edgar mostra o esmalte vazio e Colette faz uma careta para ele. Chester faz uma cara como se pudesse ver os pensamentos de Edgar e ele diz: oh, eu vi. Mortes e Dinamite fizeram a espada. Oh, será que não?